Mas quando eu começo a dançar, elas ficam loucas, elas ficam loucas com um dedinho na boca. O SPL Piracicaba ao meu lado, Diego Faria. Rapaz, como é que é essa história de ser apadrinhado pelo Adriano? Cara, é meu irmãozão, meu parceiro, grande amigo meu, incentivador da minha carreira. Pena que não tá aqui presente aqui nos meus shows, tá no Rio de Janeiro, mas deixo meu grande abraço pra ele. Uma pessoa que incentivou muito minha carreira. Como é que foi produzir aquele videoclipe lotado de mulher pra tudo quanto é lado? Rapaz, foi bom pra caramba, viu, bicho? Uma charada que assiste o clipe, todo mundo quer estar lá no meu lugar. Foi bom pra caramba, graças a Deus, fiquei muito feliz. E hoje tô chegando a 9 milhões de acessos já ao meu clipe, é uma coisa inacreditável. O sucesso que essa música Elas Ficam Loucas tá fazendo no Brasil inteiro, eu tô muito feliz. Pode-se dizer que foi a música que alavancou a sua carreira, Elas Ficam Loucas, né? Com certeza, com certeza. Tá vindo a próxima música agora, que é Rosa de Fogo. O pessoal já tá pedindo shows. A Louca da Balada, vem, tchau, tchau. Mas a música que realmente todo mundo conhece no Brasil inteiro com o Diego Faria, Elas Ficam Loucas. Tá certo, Diegão, parabéns, muito sucesso. Obrigado, meu irmão. Valeu! Só quer sair pra balada, de saia curtinha, blusa decotada, se junta com a mulherada, pensa que eu sou besta e não sei de nada. Bebe champanhe, uísque importado, sobe na mesa, mostra o rebolado, é patizinha,